Eu quero que você pense comigo e veja comigo, não é para pensar, algo que para mim nunca deu certo. São esses travesseiros de viagem. Rapaz, eu não me dou bem com os aparatos. Eu passei a vida viajando mais do que piloto. Foram muitos anos. Os pilotos se aposentaram e eu continuei viajando. Então, se aposentou o piloto, cara. Muitos pilotos. A Varig me chamava todo ano para pregar para todos os funcionários dela no Natal. Olha. Eu fui muitas vezes à Varig. Aquela reunião solene com a presidência, com todo mundo, pregar no Natal dos funcionários, porque eu era o cara que todos eles conheciam do avião. Isso. Além de ser da televisão. Então, eu viajei demais. E testei tudo para ficar confortável em avião. Sim, de fato, se você quiser ficar confortável, vá na executiva que você deita e dorme. É porque no, na... Mas o mar, meu amigo, ou então pegue uma janela, se você é como eu, que encosta na janela e dorme, aí o travesseirinho normal do avião já ajuda. Eu boto aqui, só para fofar a parede e vai. Do avião e não esquentar, porque se você voar de dia no sol, o vidro começa a esquentar um pouco, tem um reflexo na cara. Então... para dar aquela protegida. E aí eu durmo muitas horas. Agora, esses aparatos de pescoço, rapaz, eu já comprei todos. Não presta nada, cara. Nada. Esse que eu vou mostrar agora é novo. Pode até ser porque ele tem uma aerodinâmica mais modulável, mais leve, menos sufocante, aparentemente falando. Mostra só. Aí eu tive que resolver uma coisa do paralelo, mas o pessoal aí está fazendo promessas maravilhosas para a utilização desse suporte de cabeça em avião. Olha. Estão dizendo que está cientificamente provado que é melhor do que o travesseiro. Eu raramente uso qualquer coisa. Diz que é criado fisioterapeuta. É. Então, espero... seja muito gostoso, bom e útil. Eu vou até tentar comprar esse aí. Experimentar. Por enquanto será o último teste. É o último, Caio? É, porque eu já testei todos os anteriores. Ô, Caio, esse aqui é da Varig pra cá, você pega ele assim. De da Varig até ele não pegou nada. Não, ultimamente eu já testei outros, mas são todos muito grossos. Esse ainda vem com essa... ele é mil e uma utilidade. Com essa desculpa de que é suporte celular. Tá celular. Né? Então, você que viaja não só de avião, mas de ônibus, faz viagens longas e fica... elas machucam muito a cervical, as viagens longas. Eu sofri muita dor nessas ambas musculaturas e... em toda a musculatura das costas, anos e anos e anos e anos de viagens, quase diárias. Então, eu tive muitas sequelas disso, graças a Deus. Me sinto até muito bem para quem ficou tão exposto aqui. Mas defenda-se, viajar de modo longo deixa sequelas na gente. Eu conheço muitas delas. Então defenda-se, uma das mais importantes tem a ver com o seu pescoço. E se você ganhar um torcicolo numa dessas, mesmo que você não seja um viajante frequente, às vezes você perde o dia seguinte inteiro, pelo menos, às vezes dois, para se ver livre daquele desconforto. Para se recuperar. Para se recuperar. Aí tem que entrar nos muitos relaxantes musculares. Uma coisa chama a outra e não é legal.